E aí, minha gente, iniciando mais um vídeo aqui pro canal, meu povo. Eu achei que eu não vinha pro sítio, mas no fim eu vim. Estamos por aqui, ó, pra já acender a fogueira. Já estamos por cá, ó. Vamos assar um milhozinho da roça de pai. Umas espigas de milho. E umas coisinhas, umas carninhas. Quem? Olha, estamos por cá. Tudo escuro. Olha. Estamos por cá, minha gente. Olha só, meu povo. A fogueira está bem pegada. Estou aqui. Só de olho na fogueira. Esperando criar uma brasinha pra gente comer, né? Um milhozinho assado. Olha, pai, vai ligar o somzinho dele. Aí eu vou ter que botar uma musiquinha por cima. Hello, Renan. Cadê Renan? Tá tudo escuro aí. Tá tudo escuro. Escuridão total por aqui. Bom? Tudo bom. Ó, Josa vai soltar a chuvinha. Oxe, do Neides. Vai, Josa. Ah, meu Deus do céu. E não pega mais não, senhor. Ah, do Renan pega, mas não pega ali. Vai, Josa. Ihu. Josa, tem que ter animação, mulher. São João. Oxe, acabou. Cadê a animação, Josa? Olha, cadê Renan? Olha, olha. Olha, Nossa, essa chuvinha é tão fraca. Ai, eu tava isso aqui acabou. Não, Josa, vai ficar mais. Oi. Tem bombril. Olha. É coisa ainda, ó. Tem bombril. Viu? Sim. Vai fazer uma chuvinha aqui elaborada. Olha, eu arrumei aqui, minha gente, que pai tirou lá da roça, olha. Aquelas espigas que tinha lá na roça. Pai tirou, olha, nós vamos assar agora ali na fogueira. Estamos já descascamos aqui, ó. Até que deu umas espinguinhas boas, viu? Mas nós vamos tirar esses cabelinhos daqui. Enquanto nós estamos aqui, pai tá lá deitado, né? Vida boa ali. Não vou mostrar não, porque tá... É? Mãe revoltada porque não tinha espeto. Cadê, Josa? O bombril? Eu vou aprontar um agora. Vou pegar o bombril. O bombril. Pera. A gente pega o bombril. Eu vou inventar um agora. Eu vou mamar. Eu acho que isso aqui não vai... Sei não que vai prestar. Pra quê esse bumbum? Hein? Pra quê? Você vai ver a mágica acontecer. Poxa, Mostra aqui. vai queimar. Mostra aqui. É ruim que isso aqui coisa, olha. Não era boa. Olha, é mais bonito, né, mas... Olha, Josa vai soltar a chuvinha. Ó, minha gente, eu vou ver se eu acho outra coisa, porque isso aqui derreteu, é. Vai, Josa. E ela veio pra botar pra cima de nós. Não. Olha, o brombinho ainda tá melhor que a chuvinha. Tu quer, né? Tem que botar ela bem funda, Josa. Bota ela lá dentro do fogo. Deixa ela um minutinho. Quando ela pegar fogo bem, aí tu entrega o Renan, Josa. Aí, agora, vai. Vai, Renan. Renan morre de medo. Tá com medo, Renan? Não, quer isso? É um negócio lá, eu faço pra tu. Quer isso? O brombril? Não, gasta os brombril todinho de Josa. Queima não, menino.
Olha, até o cururu veio curtir o São João mais nós. Cururu, ei, psiu. Forte cururu. Onde se pôs? Essa aqui, ó. Cadê, Josa? Amor. Acabou, você apoia. Olha o cururu, sai daí, cururu. Credo. Volte, vá. Não venha não, pra cima de... Tem mais, Josa, Brombril? O Josa não quer que eu gaste o Brombril não, gente, olha. Tão animadinha que eu fiquei com o Brombril. Oh, meu Deus. Eu tava animada pra gastar o Brombril de Josa todinha agora. Então um pedaço agora. Olha como é bonita a fogueira assim, olha. Olha que lindo. Não é bonito, mas não. É. Olha. E o cururu do lado, olhando. Ei, psiu. Volte. Volte, cururu, ai, tchus. Cadê Josa com o Brombril? A minha gente mostrei pra vocês as linguiças já assaram. Amanhã vai ter um leilão, Renan tá aqui. E tô gravando. Tô gravando aqui, ó. Renan tá aqui com prato de linguiça. Quem gosta de linguiça é Renan. Vou comer um bocado aqui. Aí, ó, a fogueira já tá se desmanchando todinha. Botei aqui uma bistequinha pra assar. Ainda tá assando milho. E nós estamos por cá. Vou cortar duas mãos. Esse chuveiro não tá prestando, não. É? Presta não. É melhor com o Brombril. É. Presta não, minhas gente. Vou acender um aqui pro Renan. E eu bem aqui perto da fogueira me queimando. Chega aí. Ah, Renan, tá ruim. Presta não. A carreira foi em vão. Olha, essa chuvinha, ela não tá valendo nada, né, Renan? É melhor o coisa, né? O Brombril. O Brombril tá ganhando mais. Ah, eu vou olhar minhas espigas aqui. Minha carne não queima. Onde Chiquinho vai soltar uma bomba. Chiquinho com sua coragem. Oi. Pai tá com a coragem que pensa de Deus. Olha. Cadê? Ixi, Maria. Cadê? Falta. Ah, essa saiu meio fraca. A fogueira tá assim, ó. E minha gente, dia seguinte por aqui, pessoal. Ontem foi a véspera de São João, né? Hoje é o dia de São João. Né, minha gente? Eu juro pra vocês, eu não tava esperando ir pro sítio, né? Eu já tinha me programado mais há um tempinho pra nós ir pro sítio. Aí no fim nós ficou sem as duas motos. Porque João abriu o motor dessa outra pequena. Aí ficamos sem ir pro sítio. No caso eu fui, né? Como eu mostrei pra vocês, só João que não foi. Aí eu tava em casa ontem à noite. Era 6 e pouco. Sem esperança nenhuma de ir pro sítio. Ai, pai, me liga, perguntando o que é que eu tava fazendo. Aí ele disse, olha, se arrumar aí que eu vou passar. Aí pra te buscar, pra tu ir lá pro sítio. Menina, aí eu aproveitei, né? Fui-me embora, né? Aproveitei, já gravei pra vocês. Comi bilho assado, comi linguiça, carne, olha. Pai não apareceu muito porque ele tava cansado. Ontem ele trabalhou o dia todinho. E hoje ia trabalhar também o dia todo, né? Aí por isso que ele não apareceu por aqui. Ele apareceu, entre aspas, um pouquinho, né? O povo nem tava esperando eu chegar lá ontem, né? Porque foi assim, de repente, que pai
tava com a moto, aí veio, me pegou, foi me levar lá, eu passei um pouquinho lá. Acho que eu cheguei aqui em casa, eram 9 e pouco da noite. Mas enfim, foi legalzinho, eu gostei. Mas na próxima, que é a última fogueira, se eu não estiver enganada, é dia 29. Alguém me confirme aqui, por favor, se é dia 29, que é pra gente ir lá pro sítio. Aí a gente vai estar com as duas motos, né? Agora não tem como dizer que não tem como ir, só se Deus não quiser, né? Mas vamos ver se vai dar certo, né, minha gente? Gravei um pouquinho aí pra vocês. Eu já tinha falado com algumas pessoas e aqui no canal também que já não ia gravar a fogueira de São João, mas no fim, né? Graças a Deus deu tudo certo. Então é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem aí todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!